Então, fala galera do YouTube, estou com mais um vídeo pra vocês de Free Fire. Desculpe aí, gente, que eu tava demorando pra fazer um vídeo aí com vocês, que eu tava muito. Não tava até sem tempo pra fazer os vídeos pra vocês. E eu até acabei não filmando, eu pegando esse meu personagem ali, ó. Lançou ontem de noite. Tava com 15 tickets, girei aí e ganhei o um personagem novo, ó. Legal. Jogar uma modo ranqueada aí pra vocês aí, ó. Amém. É verdade, é verdade. Tá certo. É uma modo clássica e depois eu jogo uma ranqueada. Na hora que eu tiver no avião com vocês, eu volto. Voltei com vocês aí, galera. Eu quero pelo menos. Se me fazer boiar, então fica perto. Tipo, em segundo, quarto, por isso. É. Difícil. Onde que o cara atua ali na PEC? Vamos seguir. Nossa, velho, o cara caiu bem aqui, velho. Não tem nenhuma arma. Não tem um soldado aberto, né? Vou pegar o trampolim aqui. Tranquilo. Calma aí, que meu filho tá travando um pouco. Deitei, velho, pra tomar aqui do cara da velha. Daí, mano. Deitar primeiro, deitei. Só joga essa barra, não tá só pra fazer. Não, eu vou acabar com o problema aqui. Não sei, velho. Eu vou tentar colocar esse cara ali, ó. Espero que meu amigo também não deite, né? Meu amigo vai deitar lá, velho. Quer ver? Lá pra prevenir, né? Tá remando aqui, tia. Pra matar outras pessoas. Cortar algum. Olha um cara ali, ó. Para de travar, caceta. Ô, merda. Tinha matado esse cara já. Tomou o último. Cadê o outro? Cadê o outro? Isso não é pra equipar a Mac, não.
Toma. Tô parado. Ah, mentira, que eu vi. Toma isso, vai tomar isso. Velho, tá muito ruim pra mim jogar, velho. Tô com... Como que fala mesmo? Eu tô com o carregador, tô com o celular no carregador jogando. Tá muito ruim mesmo pra mim jogar, velho. Deixa eu ver minha sensibilidade, como que tá, velho? 34, né? Comi. Mas deu um dia, achei que tava perto. Toma bom. Parabéns, velho. Por que eu não vi aqui? Minha bala, corre não. Ah, bosta! Manda não. Toma. Eu apertei perto daqui, tinha um negócio entrando na mochila. Ah, velho, só boot, velho. Tá dando mal do crasso. Velho, eu acho que é por causa desse cara aqui, velho. Eu tô patina 3, velho. Tá nem quando eu dei tudo acabar. Pra que eu tô pegando kit? Já tô no kit que eu tô aqui. Eu tô. Tomar banho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Alô? Ema. Cara, tá com a água ligada. Acho que eu vou desligar o negócio. Não tem 7 já, velho. Nossa, né? Então, o que que adianta matar cedo? Mas a maioria é tudo boot. Ah, velho, é pai. Mas também não tô player, né? Quero achar tipo um cara do meu level, assim, do meu nível. Você vai jogar. Agora os caras
Vê aquela hora ali que eu tava na antena ali, ó. Eu fiquei parado piloteando ali, ó. Porque o cara ia atirando assim, ó. Cheio dele. Passava direto assim, ó. Dá pra ouvir ele passando assim. Que negócio estranho, cara, lá. Que estranho, né? Tá acenando, mas tem negócio. Ô, cacete. Que negócio estranho, né? Não tem como nem entrar no carro. Só pra chamar a atenção dos otários. Eu já escolhi ela aqui, né? Tá bugando muito. Eu acho que eu achei um cara lá, não tenho certeza. Cadê ele? O cara mesmo ali. Cara, eu tinha visto um cara não sei na onde. Acho que eu tinha visto alguém ali. Não quero. Velho, nunca mais vou fazer vídeo com o celular carregando. Muito chato. É horrível. Aí, grisinho. Espero que não seja. Ah, o cara já matou. Tem um boot lá. Tô nem aí, seu papel aqui. Eu dei esse cara aqui pra mim também. Ai, ai, ai. Agora você vai lá. Vou tirar aqui rapidão, né? Colete 4, que é isso, né? Caraca. Eita. Que? Pra que eu tô pegando kit, que merda? Ô, no último eu vou querer matar no bastão. Tem arma mil, mais três pessoas. Não, cuidado. Só tá com a cabeça, né? Não tá vendo direito. Nem vou ir lá, meu tio. Eu tô com um vizinho. Ah, não vai ter ser um tanto, tá bom. Eu e ele, mas olha lá. VSS. Eu não sou dos povos. Deu pra ouvir o estilo dele, ó. Ó, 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 ó. Ouviu? Calma aí, vamos ver se eu acho ele. Não tá pra cair, tá lá embaixo, ali naquelas casas ali, velho. Tenho certeza absoluta. Que eu vi assim. Pode, quero ver quanto que ele matou. Olha lá, ele atirou lá, olha lá. Então você tá de VSS, né? Não adianta correr agora, não. Não
Não adianta correr, né? Eu falei que eu tinha ouvido um barulho de VSS. De primeira situação. Faz o barulho. Esse negócio faz, né? Eu tenho que pegar pra fazer isso. Eu quero ver quando que o cara ele bate, matou, velho. Vamos ver quanto que matou. Nossa senhora, matou 4 mais. 14 pessoas. É, gente, se vocês gostaram do vídeo, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal e deixa o like. E se você quer que eu faça vídeo de outro jogo, tipo, jogando outro jogo, hacker de jogo, você pega aí, deixa nos comentários do vídeo que eu vou ler todos. Tá? Falou!